chegando na Top Vel Veículos com mais uma oferta de seminovos para você. Na sua tela, um Chevrolet Cruze 1.5 Turbo, 6 marchas de 150 cavalos, de um dos sedãs mais vendidos no Brasil. Ele vem de série com ar-condicionado automático, de zona única de climatização, central de informação e central MyLink com tela de 7 polegadas, piloto automático e um sistema de áudio potente. Esse carro ainda tem freios ABS, airbag frontais, airbag laterais, cinto de 3 pontos e encosto de cabeça para todos os ocupantes. Além de um porta-mala espaçoso, você vai ter um sedã com conforto e segurança ao dirigir. O valor desse carro, anote aí o desconto de R$ 72.900 por R$ 69.900. Top Vel Veículos, aqui em Barreiras, fica na Avenida Barão do Rio Branco, às margens da BR-135, ao lado da rodoviária. O telefone aparece aí também no seu vídeo.